Nas áreas de defesa e segurança, a equipa conjunta da Penetel e FF de Teli deteve 166 membros do grupo de arte marcial PSHT em Mandoana Dili. A equipa conjunta da PNTL e FFDTL deteve esta quarta-feira 166 membros do grupo de arte marcial PSHT. Estes infringiram o confinamento obrigatório para organizarem o ritual de agradecimento em Manlewana. A autoridade de segurança também identificou o envolvimento de um funcionário do Ministério do Interior e outro do Ministério das Finanças. A equipa conjunta apreendeu igualmente 55 motorizadas, 2 viaturas e 1 uniforme de PSHT. As evidências estão asseguradas no comando da PNTL e os suspeitos submeterem já no processo de identificação.